Vem ver o negócio, galera. Olha, esse carro passou por cima. Eita, moleque, galera. Vê, galera, o tamanho dessa jiboia, galera. Eita, matou. Mataram a jiboia, rapaziada. Diga aí. O carro veio aqui agora, ainda agora passou por cima dela, vê? Eu tenho 1,70 m aqui, tem o quê? Tem 1,5 m ou mais. Vê, galera, o tamanho. Tá doido, menino. Diga aí, galera. Bichona grande da meu, viu? Desperdício da meu da natureza, viu? Deixa aí nos comentários aí se vocês gostam do vídeo.